A paz do Senhor a todos, boa noite. Estamos iniciando o devocional da meia-noite. Trago para a leitura Lucas, capítulo 16, versículos de 15 ao 18, que nos diz assim a palavra de Deus. E disse-lhes: ide por todo o mundo, pregai o evangelho a toda criatura. Quem crê e for batizado será salvo, mas quem não crê será condenado. E estes sinais seguirão aos que crerem em meu nome. Expulsarão demônios, falarão novas línguas, pegarão nas serpentes, e se beberem alguma coisa mortífera, não lhes fará dano algum. E imporão as mãos sobre os enfermos e os curarão. Amém, irmãos? Aqui, irmãos, Deus está dando uma ordem aos seus discípulos. E essa ordem hoje é para nós também. Porque Ele está aqui falando: ide por todo mundo, pregai o evangelho a toda criatura. É nosso dever falar do amor de Deus. Você pode falar do amor de Deus no seu serviço, você pode falar de Deus dentro da sua casa com seus filhos. Você pode falar de Deus quando você vai fazer um passeio. Você vai falar de Deus em todos os momentos da sua vida. Onde você estiver, você pode falar com Deus. Você pode falar com as pessoas, para que as pessoas possam aceitar Jesus. Para que as pessoas possam saber que nós temos apenas um Deus. Que é um Deus poderoso, um Deus maravilhoso, um Deus que cuida de nós, um Deus que está sempre pronto a nos abençoar, um Deus que atua em nossas vidas, né? E aqui, irmãos, ele fala também: quem crê e for batizado será salvo, mas quem não crê será condenado. Esse versículo aqui é o versículo 16, que fala que se crer será salvo, mas se não crer será condenado. Jesus está às portas, Jesus está voltando. Estamos no tempo de falarmos do amor dele, de levar o evangelho para todos. Irmãos, Jesus se agrada muito, muito quando falamos dele, falamos do amor dele. E quando alguém aceita, nós estamos ganhando uma alma para Deus. E Deus fica muito satisfeito conosco, né? E aqui no versículo 17 diz que esses sinais seguirão aos que crerem ao meu nome. Expulsarão demônios, falarão novas línguas. Então, irmãs, irmãos, aqui está aqui. Só leu 17, 18, né? 17 e 18, que falam coisas maravilhosas que Jesus deixa acontecer aos que crerem, aos que crerem. Que maravilha, irmão, se tiver com uma pessoa doente, né? E você impor as mãos e aquele enfermo ficar curado. Olha que maravilha. Sabe por que isso? É porque você crê no Senhor Jesus. A sua crença de você crer é que faz um doente se levantar, tá? Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo. Então, irmãos, aqui está a palavra que eu deixo nessa noite. É Jesus pedindo para irmos e pregar o evangelho a toda criatura. Isso é só o que Jesus pede por nós, para um Jesus maravilhoso que sofreu e morreu na cruz por nós. Mas ao terceiro dia, ele ressuscitou para ficar do nosso lado, para nos ajudar. Pode vir lutas, pode vir o que for, mas Jesus está guerreando sempre ao nosso favor, sempre. Pode demorar a chegar a bênção, mas creia que Jesus está do teu lado e não te acontecerá dano nenhum, porque você é um filho do Senhor. Amém? Oramos. Pai eterno, Pai querido, Pai salvador, Pai que adoramos,
Ó Deus, em nome de Jesus, agora estamos orando, Pai, a Ti, Senhor, nesta noite, Pai, para agradecer, Senhor, pelo dia que passamos, ó Deus, agradecer pelos livramentos, Pai, pela proteção do Senhor, meu Deus, agradecer, Senhor, por o Senhor estar sempre do nosso lado, Pai, em tudo, meu Deus. Pai, peço a Ti que o Senhor visita, Pai, hospitais, asilos, orfanatos, que o Senhor visite esse mundo inteiro, Senhor. Que o Senhor possa, Pai, colocar suas mãos de poder em cada um, Senhor. Em nome de Jesus, ó Deus, te pedimos, Pai. Senhor, eu peço a Ti, Senhor, que o Senhor guarde a noite de cada um, Senhor. Esses que estão aqui junto comigo orando, Pai. Que o Senhor os proteja, livre de todo mal, Senhor. Que o Senhor, meu Deus, dê, Pai, sabedoria. Meu Deus, que o Senhor, meu Deus, ajude em tudo que for preciso, meu Deus. E aqueles que não estão orando, Pai, que o Senhor toque, Pai, no coração de cada um, Senhor, para acordar, meu Deus, acordar enquanto é tempo, Pai, porque Jesus está às voltas, Jesus está aí, Jesus está vindo, Jesus quer salvar cada um de nós. Em nome de Jesus, ó Pai, eu te peço que o Senhor dê uma boa, maravilhosa noite com a presença do Senhor para todos. Em nome de Jesus é que te oramos. Amém. Graças a Deus.